devidamente apresentado aí, beleza? Vamos deixando já o like na investigação, vamos se inscrever na KBC Caçador de Fantasma. Pessoal, já queremos já estar agradecendo vocês aí pela força. O canal, graças a Deus, está cada vez crescendo mais. E o que está ajudando sempre é o like que vocês dão, o compartilhamento que vocês dão. Não esqueçam, se inscrevam no canal, ativem o sininho, todas as notificações. Pessoal, hoje é uma investigação que a gente pode chamar de caráter de emergência, correto? Porque é uma história que não estava na pauta nossa. A gente não vai falar que tinha esquecido do que tinha acontecido aqui, mas a gente foi procurado novamente e o que está se sucedendo no local é algo até triste, né, cara? Deixou a gente até meio assim chateado, porque como vocês já viram aí no título, é a casa das 3 horas da manhã, onde eu conheci uma sensacional abelha, né, que eu nunca vi uma dor tão forte. Quem não viu, tá aí, ó. Cuidado, tem que encostar aí a cabeça, viu? João, pop. Pessoal, quem não lembra aí, quem veio aqui foi eu, o Silvio, o Diogo e o Joe, né, Joe? Sim, foi. Lembrando, pessoal, que essa casa aqui do lado tem a lagoa, onde tem a história do menino, correto, Joe? Correto, João. O Raul ali atrás. O Gleison deve ter visto a investigação na época, né, Gleison? Foi tenso, né, mano? Foi. Lugarzinho, né? Foi tenso pra caramba. Então, o Filipão também na época tava trabalhando, não foi, não deu pra ele estar com a gente aí. E a história, pessoal, é a casa, aqui morava uma família, e a casa, às 3 horas da manhã, tudo que vocês pensam de coisas sobrenaturais acontece na casa. A família foi convidada a se afugir, obrigada a sair da casa. Então a gente contou isso, a gente entrou nessa casa, o Marimondo Memorial e picou, foi um negócio ali, foi muito ruim pra mim, né? Aí, pessoal, com o tempo pra cá, o lugar aqui foi reformado, vocês podem ver que é isso que a gente falou que dá dó, pessoal. Vocês vão estar vendo aí, a casa pelo jeito tá reformadinha. Lá dentro a gente não sabe como é que tá indo, correto? Mas por fora, ó, tiraram o mato, entendeu? E o que foi passado pra nós, que tava uma família morando aí. Mas, resumindo, forças sobrenaturais arrancaram a família daí à força, pessoal. Então aí vocês veem como é que tá a casa, ó. Zero bala, mudou pessoas para cá, uma família veio aqui tentar viver em paz, mas uma família não conseguiu. Aí o dono do terreno nos chamou novamente para tentar agora uma investigação com a equipe completa, para tentar alguma resposta para ele. A gente ficou mais assustado nessa história dessa família que o rapaz contou pra gente. A gente particularmente não conheceu a família, não foi? Só que foi o que ele contou, que eles sentiram muito uma presença invisível, algo dentro da casa, que parece que andava com a família. Diz que eles estavam no lugar, sentia aquela pessoa junta e caía as coisas, e parece que passava, esbarrava neles, jogava eles do lado, e aquilo ali foi aumentando, entendeu? Então aquela presença, a hora que ela estava de boa, tem a hora que ela estava normal, aí diz que quando dava 3 horas da manhã, parece que aquilo se revoltava e fazia perceptível o que estava ali no ambiente ali. A pessoa sabia que não era coisa da cabeça deles. E, no entanto, que meteram o pé e foram embora. Então, pessoal, história contada aí. Bora pro vídeo. Com certeza. Dava pra perceber que o mato que era bem grande, né? Bem cara, alto, era muito mato, mano. Como é que tá bonitinho aqui, ó. Aí teve um barulho aqui fora, foi numa tampa que tampava ali, não foi? Foi, tinha uma tampa. O Diogo correu, derrubou o aparelho ali. Queria cuidar ali. Escova de dente, mano. O pessoal parece que saiu meio corrido mesmo. Aqui, ó, deixa eu filmar aqui, filho. Oi. Tem que
Você viu, né? Tem uma tara. Ou melhor, deixa eu passar aí. Louco. Olha o que é isso. Não sei porque o dono pediu pra gente não entrar aqui pela frente, mas não foi pra frente. Escutei. Ó. Ó, como que aumentou o vento. Tem um barulhão aqui, mano. Você escutar também? Louco. Exatamente que horas são? Minutinho. 12h35. Hã? 12h35. Colher já. Tem marimbunda, viu? Marimbo o quê? Passou dando um pão de milho novo. Cara, engraçado essa colher aqui, ó. Quebrada no meio, ó. Opa, aqui, ó. Eu falei da colher, foi no vermelho aqui, ó. Colher, coisa de metais assim. E muita manifestação poltergeist. São entortadas, mano. Isso aí é clássico em história de casa. Isso aí é fato mesmo. Aí o negócio foi. Pô, vem no vermelho aqui, mano. Hã? Aí, ó. Tem mais esquisito também, ó. Esse foi, ó. No vermelho, ó. No vermelho, ó. Ah, mano, peguei. Mano, só tem 3 horas da manhã ainda. Foi no vermelho, João? Foi. Não peguei, mano. Ó, peraí, de novo. Ó, ah, foi aqui, água, aqui, aqui, ó, aqui, ó, para entrar na casa. Olha aqui. Ah, mano, olha o estado do cadeado, irmão. Ó, isso que eu digo para vocês, ó, isso aí, ó, é um sinal de manifestação poltergeist, ó. A colher lá tá quebrada, metal, ó. E não é velho, não, é novo, ó. Não quebrou o cadeado? Não. Mano, ele tá torcido, mano, olha o cadeado torcido, mano. Olha aqui. Vou pôr aqui, depois a gente coloca lá de volta. Fazer um barulho lá dentro, né? Tá escutando também? Tá lá dentro. Também escutei um barulho aqui, mano. Não pedi licença pra entrar, a casa não é dele também, né? Quem tá aí não é o dono da casa. Tá vendo? Silêncio. Vai. Cara, deu um arrepio agora. Tá, né? Tá sinistro, mano. Móveis que eu... Hum? Móveis.
Só apaguei a lanterna que não dá interferência na não, câmera. Tá longe. Quer? É bom mostrar isso aí. John, a casinha arrumaram. Olha que dó, cara. A casinha tá arrumadinha, mano. Não era desse jeito aqui? Não, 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 tá bem arrumadinho, mano. Tá bem arrumado, mano. É. Olha que nós queimado aqui. Isso aqui é engraçado. Não tá com cheiro, não tá com jeito de mancha de vela, não. Nossa, que isso aí? Será que deu. Será que teve combustão instantânea aqui dentro? Só que eles não falaram nada, não. Felipe, faltam uns 8 minutos para as 3? Quase batendo já, irmão. Peraí. 10 minutinhos, velho. Ai, sabe Deus. João, nessa posição que você foi mordido pelo... É... Olha, eu parei de novo embaixo. Uhum. Tem umas coisas ali embaixo também. Tem coisa dentro? Tem isso de ar. É, você vê, né? Engraçado, né? O aparelho, ele tem que tomar presença ali na porta. Entra pra casa, Lucas. Se você quiser dar uma viajada, você pode falar até assim, né? Parece que a entidade, parece que ela espera um certo horário pra entrar pra dentro. É, e já tá beirando estrela. Aí, ó, aqui dentro, ó, ele não acendeu em momento algum. Verdade. Mas lá fora, você vê falando vermelho, perto daquelas coisas. Vamos então, ó. Vamos pegar noturno. Aí, na hora que der 3 horas, apaga a lanterna, fica sim. Na casa do Felipe, no escuro. É isso que eles falaram, que as duas... Pessoal, eles dizem que as coisas aconteciam mais quando tá tudo escuro, né? Você põe assim, 3 horas da manhã, tá tudo apagado. Quando as pessoas, seria a hora de descanso, a hora de dormir. Não, não, não. Quê? É, energia tá bombando, cara. Tá bastante fio. Energia só a nossa mesmo, cara. Aí, eu vou pegar a noturna pra gente começar aí. Você vendo o ambiente, tá ficando um ambiente mais quente também, né? Pessoal. 56, eu mostro aqui, ó. Pode mandar foto. Pegou? Pegou. Ó, ah, ó. Já tá instalando, cara. Deixa só a sua por enquanto, gritando aqui. Pessoal, vamos manter a calma, né? Opa. Vamos manter a calma. Já vou gravando. Ó, noturna ligada, beleza? Mas ele ligar, João? Vai não, já. Deixa eu dar 3 horas. 7 é a hora que. E eu não mostro também. Só nós mesmo. Gente, aconteça o que acontecer, vou manter a calma, sem correria, ninguém sai correndo, não, hein? Ele está lá, tá. Tá. Vai bater 58. Peraí, bate aí. Que isso? Mano. Ah, mentira, mano. Vai bater 3,58. Nossa, arrepiou, cara. Arrepiou, mano. Você é louco, parceiro. Ah, tá fechando aqui dentro, mano. Mano, Deus perdoe. Espera. Nossa, arrepiou inteiro. Você pegou tudo também, gente? Peguei, peguei. Ah. Juro que eu pensei que ela ia... Já pensei que ela tava vindo.
Ah, mentira, mano. Vai bater 3,58. Nossa, arrepiou, cara. Arrepiou, mano. Você é louco, parceiro. Ah, tá fechando aqui dentro, mano. Mano, Deus perdoe. Espera. Nossa, arrepiou inteiro. Você pegou tudo também? Peguei, peguei. Ah. Juro que eu pensei que ela ia... Já pensei que ela tava vindo. Vai bater 59. Mano, eu tô arrepiado, parceiro. Ah, a porta assim. Que isso? Parece que entrou alguma coisa e fechou. Lá, lá. Não tem vento, não. Não tem, não. Tá fazendo um barulho estranho. Não tem vento, não. Pessoal, 2:59. Pegou? Peguei, João. Mano, o ar tá pesado. Gente, olha o ar que tá ficando nessa casa. Ficando gelado já. Como é que eu posso dizer? Tá faltando ar aqui dentro. Deu 3 horas, João? Pessoal, faltam 10 segundos. Eu, a hora que der, eu vou apagar minha lanterna, tá? Tá bom. Ah, não, a sua só tá acesa, né? Tá só a minha. Pessoal, 3 horas da manhã. Apagou? Apaguei. Vocês escutaram a respiração na cozinha? Caiu alguma coisa do teto aqui. Mano, o K2 já tá. Ó, o K2 na minha mão. Ai, ai. Tá. Tá. Gente, foi eu. Coisa aqui, mano. Só tem que bater foto depois, hein? A gente queria se comunicar com a entidade presente nessa casa aqui. Nós não estamos te afrontando, só queremos algumas respostas. Que barulho que é esse? A casa tá dando estalo em tudo, mano. Esse barulho que tá por fora. Como é que é? Esse barulho que tá por fora, cara. Beleza, tem que ser sincero, não vou te falar, não. O significado 3 horas da manhã tem alguma coisa pra você? Você tá escutando voz? Não, eu tô apavorado, sério mesmo. Então, sabendo que você é barulhento, nossa, mano, eles bateram foto aí, eu dei pro Gleison, que era o nosso amigo. Que susto com o Levinho. Ei, me dá um pio aqui. Tá dando mesmo? Aqui, ó. Vamos. Pessoal, por causa do. Dessa negócio que é a Felipe, vamos tentar ficar perto do outro aí, mano, tô chegando nada, já tô andando aqui.
Opa, foi isso? Escutou? Foi algo assim? Foi. Não, que mata aí, esse silêncio que faz depois de qualquer coisa. Não, ficar no escuro aqui não tá dando certo não, Marcelo. Água bateu um ar. Passou um ar na minha frente aqui. Bateu um ar gelado também. Bateu, né? Veio do lado do Felipe e veio pra cá. Água bateu um ar. Passou um ar na minha frente aqui. Bateu um ar gelado também. Bateu, né? Veio do lado do Felipe e veio pra cá. Por gentileza, a entidade presente na casa, comunica a gente. Cuidado aí. É? Cuidado aí. Fica esperto. João, cuidado aí, João. Cuidado aí, João. Mano, calma, calma, calma. Chega a luz, chega a luz, chega a luz. Você é louco, mano. Você tá tudo virado pra cá? Eu tô. Quê? Eu tava. Mas você não tem câmera, né? A porta tava ali, ó. Você é louco. Você tá tudo virado? Tava atrás seu, João. E o seu, Luiz? Tava aqui também. Pegou, então. Mano, esse copo vem na minha direção. Onde que ele bateu? João. João, cuidado aí, João. Mano, qual, qual, qual? Chega a luz, chega a luz, chega a luz. Você é louco, mano. Você tá tudo virado pra cá? Eu tô. Quê? Eu tava. Mas você não tem câmera, né? Tava aqui também. Pegou então. Não, aqui ele bateu, parceiro. Aí, Felipe, aqui que você falou que tá, ah, tá queimado também, mano, né? E a porta, mano? Beleza, você não tá vendo isso aí? Você não filmou a porta, Luiz? Não, não tá pra cá. Hã? Não tá pra cá. Você não tá vendo isso aí? Você não filmou aquela porta, velho? Não, ela tava pra cá. Hã? Ela tava pra cá. Que susto, mano. Se esse copo pega, parceiro, a velocidade que ele foi, ele arrancava a cabeça do homem. Nossa, a porta... Olha como é que ela tá, já? Cara, ele não tem como vento pra bater de lá e abrir essa porta, igual aquela hora que fechou. Entendeu? Opa, ó, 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 ó. Apaga as lanternas, apaga as lanternas, apaga as lanternas. Você tá perto da porta? Irmão, cuidado aí. Cuidado, João. Se essa porta fecha, ele acerta o rosto seu. E tem que tomar cuidado. Ó, barulho, barulho. Ué. Céu, subi, irmão. Subi. Você que tá subindo? Tem barulho na porta da sala. Mandando uma impressão desgracenta aqui, parceiro do céu. Comigo isso aqui bateu de novo. Quê? Comigo alguma coisa na cara aqui de novo. Uma telha, sei lá, eu, mano. Verdade, né?
Foi isso. Meu Blaze. Tem alguma coisa andando aqui. Tá, eu escutei. Conversa comigo, por gentileza. Nós não somos bem-vindos aqui também? Que lugar. Você sabe o que é a impressão que dá aqui? Você tá levando uma pessoa junto pra gente andando aqui dentro, não. Mas essa janela aberta aqui, ela não tava tão aberta assim, eu tava. Ah, eu não posso falar que eu não lembro. Eu não sei, eu não. Parece que tá pegando fogo até dela aqui, ó. Ah, a casa tá com. Nossa, mano, isso é muito estranho, mano. Tá aqui dentro ainda? Faz um tempinho já? Tempinho? Mas que então, que intermedia. Mas olha como é que tá mais calmo agora. Só um pouquinho mais calmo. Mas tá difícil de esperar, viu, mano? 3h40, nós estamos 40 minutos. Ah, não estamos olhando aqui dentro? Falando, eu tô falando que a hora tá passando rápido. Engraçado é que você sente uma quinta pessoa aqui dentro. Todo momento você tá mais quatro, mais uma pessoa junto. Verdade, né? Entendeu? E aquele barulheiro que tava fazendo na porta, cadê o barulho? É, então. Mas foi até umas 3h10, depois parou? Não foi? Foi, mais ou menos isso mesmo. Ah, não, e é engraçado que não tá calor assim, nem a falta de ar tá aqui dentro. Eu tô com a falta de ar no cacete. Bateria tempo só. Esse quartinho aqui, hã? Esse quartinho aqui, vocês filmaram? Filmaram, né? Pessoal, vou desligar um pouquinho aqui a loucura e deixar a parte dos pinchos. Ei, eu ouvi barulho de gente andando. Oi? Aqui, cara. Aonde? Aqui, ó. Aqui dentro, aqui. Aonde? Ali dentro, ali. Nossa, é louco, bicho. Opa! Vem, opa! Vem. Mano. Olha essa, mano. Que isso, velho? Que susto, cara. Ah, gente. Vocês bateram a perna? Ah, bateu na minha perna. Que susto, irmão. Aí o cara aqui, eu tô com a não tá nem ligada. Eu sempre pegou aquela lá também, e você? Caralho. Mano, que coisa assustadora. Você tava seis anos, você vai pegar, mano. Pegou? Não é possível. Movimento, você é louco, mano. Ei, eu ouvi barulho de gente andando aqui, cara. Aonde? Aqui, ó. Aqui dentro, aqui. Cara. Aonde? Ali dentro, ali. Nossa, é louco, bicho. Opa! Opa! Mano, que é essa, mano? Que isso, velho? Que susto, cara. Tá, gente. Vocês bateram a perna? Não, bateu na minha perna. Que susto, irmão. Aí, o cara aqui... Eu tô com a turma, não tá nem ligada. Eu sempre pego aqui uma rota também, eu e você. Caralho, bato no ar. Coisa assustadora. Você tava seis dedos, você vai pegar? Não é possível. Movimento, você é louco, mano. Acendeu uma palavra. Tá no meio aqui? Tem marca, não tem nada. Você é louco. Chega perto do aparelho aqui, ó. Você viu? Ele falou no segundo. Ó. Ele foi, ó. Quer mexer novamente? Isso, mexe de novo.
Esse hack pra mim? É um hack, né? É um hack, João. É. Esse novo, né? Opa, aqui, ó. Barulho aqui, Cris, ó. Lado esquerdo. Quer mexer? Não tava tanto encostado, não, mano. Quer mexer pra mim, por favor? Chega perto dele novamente. Foi vermelho, foi vermelho. Aqui embaixo tá no vermelho, mano. Aqui, ó. É inglês, cuidado aí, hein? Ele tem um negócio ali, dá uma olhada, né? Nossa, que já foi não acertado, hein? É criança, mas tem nome aí? Tem. Antigo, viu? Quê? Antigo. Certo aí, inglês? Chique. Tem uns nomes aqui, mas acho que não acho legal nem não, né? Tem uma Ana Cláudia. Ó, a dois, fica dois. Ó, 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 paga, né? É, ela tem. Ó, velho. Mas não dá pra ver. É, sente sua sujo. Fala o nome. Você falou Amanda. O nome? O nome, que ele falou o nome. Aí que acendeu, você viu? Amanda. Ó, foi o vermelho. Bastante nome aqui, cara. É, olha pra dentro. Ele não tá gostando, com certeza, mexendo aí. Olha a falta de ar que tá dando de novo. Meu Deus do céu. Ó, ó, ixi, até meu peito ficou apertado, mano. Não é normal, né? Não é normal, né?
tantas pessoas em uma casa. Tá bom. Beleza. Gritando pai, e a gente sabe da história de uma criança. A gente sabe da história de uma criança. Só que no momento eu não quero saber isso, eu quero saber por que você está expulsando as pessoas aqui. Tá, vamos fazer o seguinte então, tá bom? Você educado, vamos fazer o seguinte, vamos conversar de uma maneira diferente. Quem sabe você se sinta à vontade. Eu sentei aqui, ó. Tô aqui na sua casa, com sua permissão. Agora a gente vai conversar, tá bom? Vou me apresentar pra você primeiro, porque eu sou a visita. Eu me chamo Felipe. Esse aqui é o diário que, que a gente achou. Você quer falar alguma coisa sobre isso? Felipe falou desculpa. Uma coisa não, assim. Não precisa pedir desculpa, você não fez nada. Frase. Você acha o quê? Uma frase? Tá dormindo. Eu não entendi direito. Tem um nome aqui chamado Ana Cláudia. Você conhece ela? Isto, falou isto. Falou isso? Falou. A gente leu esse diário aqui e percebeu que a pessoa que escreveu era muito apegada às pessoas. Que foi? Oi, agora sim. E agora é com você que eu quero falar. Fala alto. É com você mesmo que eu quero falar. O que está acontecendo aqui? Não foge de mim, não. Meu ex vem aqui. O quê? Ele falou até uma coisa de ex vem aqui. Tá bem triste, né? Você tá fazendo isso, tá bem triste, né? Sai! Sai! Tá chorando? Tô certo. Calma, mano. É o seguinte. Felipe. Felipe, vai. Mano, você travei, velho. Foi? Travei. Travou? Qual você? Precisa de um. Vem. Venha. Deixa eu ver. Quer tomar? Cuidado, João. Senta aí. Passa aqui. Cuidado, João. Vou pegar lá? Vem pra cá. Não dá mais.
Quem quer ir? Vai! Você quer gravar da onde? Um de nós? Dois. Mais dois, João? Pra onde eu falo pra ele? Pra onde você quer que a gente vai? Tem um negócio parado aqui, ó. Tem um negócio parado aqui na porta, ó. Aqui, ó. Mano. Tem um negócio parado perto da porta, mano. Aqui, ó. Você... Eu não ponho a mão mais. Eu sei que... Três, qual você é? Eu não ponho a mão, ó. Você que tá parado ali. Tá assim, que a massa dele, meu Deus. Deus me perdoe, cara. Põe a mão ali, vai com calma, cara. Ah, não dá, eu não põe mais. Eu senti ele na minha mão, mano. Ó, tá, tá foda. Sentiu? Ah. Sai, sai. Viu? Sai. O que você tá querendo que a gente saia aqui? João, você tá, põe a mão devagar, não põe forte, não vai com tudo. Tá, tá. Deixa eu te perguntar. Por que você quer deixar os três sair e eu não consigo me mexer? Eu queria pedir pra você licença da porta pra gente sair, pode ser? Pode. Felipe, não vou ficar não. Não. Não, ele vai ficar não, ele vai embora com nós. Vai, peraí. Nossa, mano, que peso que saiu nas minhas costas, cara. Dá pra levantar agora. Hã? Vai. Vai, pega o banheiro dele, estou aqui. Deixa eu ver ele falando. Vamos sair daqui, João. Vamos sair daqui, João. Vamos embora. Então, você vai te dando. Peraí. Sim. Ó. Não, não vou ficar com vocês não, mas vai embora. Você ficar? Continuar. Ó, mano. Eu tô se retirando. A gente já se retirou. Pessoal, final de investigação, né? Eu acho que hoje eu já vou até resumindo, cara. Eu acho que foi uma das que mais deixamos mais pergunta do que resposta, né, cara? Cara, eu tô meio bobado até agora, mano. Não sou de ficar muito assim... Não sei a palavra. Ó, eu vou falar assim, rapidinho. A gente já viu muita coisa, né? Muita coisa estranha. Mas eu acho que eu nunca senti algo tão... Então, como é que eu vou falar? Eu vou usar outra palavra hoje, cara. Um negócio tão bizarro. Eu pôr a mão naquela... Tipo aquele batente da porta e você sentir algo que não tá ali, cara. Mano, a minha unha ficou meio assim... amortecida. Depois deu até uma coça, deu cosquinha nela, entendeu? Mas, cara, você... Sabe, você bater a mão, você vai com a mão, pô. Você tá no ar, você... Sabe, você dá contato com alguma coisa parada, foi uma sensação muito ruim, cara. E você? Todo mundo sentiu ali, né? Que você sentiu? Mim. Ah, senti algo bem ruim ali, cara. Parecia que algo não deixava nós sair. Eu senti, eu já uso a palavra massa, parece que eu bati numa massa. Sabe, quando você bate uma coisa e volta a mão sua. O ar quente.
Um ar quente forte também bateu. Você vê que cada um interpretou de um jeito. Isso que é interessante, né? Cada um que pôs a mão ali que eu pedi pra você expor. E eu sei o que foi aquilo ali. Você não sentiu mal, cara? Eu não me senti mal. Assim, a última coisa que eu me senti ali foi mal. Eu só não conseguia ir nem voltar. Alguma coisa ali parece que vou dizer essa palavra. Me assustou. Sabe da onde que eu lembrei da lá naquela cachoeira? Que deu aquela travada. A segunda vez, foi bem aquilo. Lá aconteceu a perna da mesma coisa. Naquele momento que você falou da gente ir embora, parece que alguma coisa saiu de cima de mim. E eu não tava esperando aquela leveza no corpo e meu corpo simplesmente desabou. O cara aqui tá a marca até agora nos dois joelhos. Ó, eu vou falar assim pra você, cara. Tô doendo, cara. Parecia que não queria que saísse dali, não. E a hora que, o Spirit Box tava no chão na minha frente, eu claramente ouvi algo relacionado a você vai ficar. É, foi onde eu falei, você não vai ficar não, eu vou embora. Resumidamente, cara, aquele móvel mexendo, tomara que as câmeras tenham pego. Eu acho que... A porta, teve várias coisas ali que foi interessante. E fora, cara, aquela agressão no começo, aquela xícara voando lá. Realmente. Negócio que a gente acho que a gente ficou tão assim estranho com a investigação que a gente não tava nem lembrando disso. Mas eu acho que não tem nem muito o que falar. É só falar pro dono, falar, ó, as manifestações continuam, né? Tão mais forte, tá mais estranho ainda, né? Algo surreal ali. Pessoal, comprar, vender, você tá parado na sua casa, você não usa mais, tá a fim de comprar alguma coisinha nova pra sua casa. Negócio Paraná compra e venda. Eu já comprei e recomendo para todos vocês. Aqui ó, na descrição vai estar o link do Play Store. Baixa o aplicativo, faz o cadastro lá, entra e olha lá que tem uma variedade de produtos interessantíssimos lá. E também é o seguinte, aqui embaixo na descrição tá o site, pessoal. Conhecer o site pelo site também é bem fácil e bem legal também, cara. Vale a pena, mano. E o mais interessante, baixou o aplicativo? Lá na descrição do feedback, vim pela Kid Boy. Isso. Dá uma moral lá, porque a gente tá lendo todos os comentários. Com certeza. Então, pessoal, fim de investigação aí. Vamos se inscrever na KBC, deixar aquele like. Com certeza. Tamo junto. Tudo de boa? Todo mundo bem? Tranquilinho? Tranquilo. Pessoal, rapidinho aí, quero dar um toque em vocês aí, pedir uma força aí pra nação KBC. Quem gosta aí também dos vídeos, que também em certo momento não é ruim, né? Cara, o vídeo vai dar risada. Então eu peço aí, humildemente, aí, quem quiser se inscrever no canal meu e da minha esposa Alessandra, JP e Alê. A gente montou um canalzinho pessoal lá, só coisas leves, coisas para criança, para quem gosta de vídeo, só para dar um pouco de risada, para família. Então peço para vocês aqui na descrição do vídeo, pessoal. Ficou legalzinho o canalzinho, ficou? Show de bola. Bem legal, né? Pessoal, se inscreva, dá aquela força, dá aquela moralzinha pra gente. E a Alessandra, azar dela, que ela prometeu que vai estar olhando os comentários, pegando o pessoal pra mandar salve. Azar dela. Beleza? É isso aí, gente. Deus abençoe. Valeu. I'm not feeling sure the way I did before.